Boa tarde. Hoje é Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil e a Secretaria de Assistência Social de Cuiabá realiza ao longo desta quarta-feira ações alertando a população sobre a importância de combater o trabalho infantil. Você é a favor ou contra o trabalho infantil? A criança, até dos 12 anos para baixo, sim, ele foi feito para brincar. Dos 12 anos para cima, eu acho que tem que ter uma educação trabalhista para ele, preparar ele para o futuro dele, do futuro trabalhista dele, que ele vai se tornar um ótimo profissional. Acho errado, mas a criança ele tem que crescer sabendo que ele tem que trabalhar. As faixas reforçam a campanha. Trabalho escravo infantil, não. Essa é a proposta de uma blitz educativa que foi realizada no centro de Cuiabá hoje. Chamar a atenção para um problema que tem prejudicado muitas crianças e adolescentes por aí. Trabalho infantil é crime. Exploração ao trabalho sexual é crime. Toda forma que você colocar uma criança para assumir um papel de um adulto, você está tirando dele um grande direito, direito de ser gente, direito de desenvolvimento, e sujeito a algumas penalidades. De acordo com o Tribunal Regional do Trabalho, em Mato Grosso, foram 1.200 crianças vítimas de trabalho escravo infantil em 2017. A maioria, meninas. Na maioria das vezes está ligado ao problema socioeconômico. Esse é um fenômeno que faz com que as famílias, necessitando de renda, coloca a criança para o trabalho. E aí, na outra ponta, sempre tem aquele que utiliza dessa mão de obra, que é mais barata, é uma mão de obra que obedece muito, né, para que possa fazer essa troca, né? A troca de pagar para um adolescente, uma criança trabalhar no lugar de um adulto. O Conselho Tutelar combate essa prática e tem ajudado as crianças e adolescentes que são vítimas do trabalho escravo. A gente ainda tem muitos casos de crianças nas ruas vendendo produtos. Às vezes elas acabam sendo aliciadas nessa situação. Que a proteção de nossas crianças, a denúncia da sociedade é muito importante para que possamos chegar até essas crianças e protegê-las. Pelas leis brasileiras, adolescentes menores de 16 anos não podem trabalhar, a não ser na condição de aprendiz, a partir dos 14 anos. Nesse caso, tem que ser feito um contrato de aprendizagem, feito por escrito e por prazo determinado pela CLT. As secretarias de assistência social do Estado e também do município estão de olho e tentam contribuir no combate ao trabalho escravo infantil. Esse seminário está fortalecendo a rede, porque para que a gente possa executar um bom trabalho é necessário que toda a rede seja fortalecida, que a escola não deixe a criança faltar, se a criança faltar, queira saber por que ela faltou, que a saúde dê as vacinações necessárias para as crianças, façam os atendimentos necessários, que o esporte chame essas crianças para que elas possam ser incluídas nas diversas atividades esportivas do município, de forma que o mundo dela possa ser um mundo de criança. Nós estamos indo para os bairros, fazendo panfletagem, conscientização de que criança deve viver o seu momento de criança. A infância é para sonhar, é para viver, então a criança tem que estar na escola, tem que estar no lazer, e não no trabalho infantil. Porque trabalho escravo infantil é crime.